das gurizadas. Vamos fazer o serviço do Daniel hoje, né, Daniel? Olha a bicha velha ali, hein? Vai aumentar a fazenda. Olha aqui, ó. Fazer a subida aqui pra tirar umas pedras. Agora vamos fazer um outro, botar uns tubinhos aqui. Pra subir. Botar pressão, né, Daniel? Quem tem as manhas não entra, não. Quem não tem as manhas não entra, não. Aí, Fernandinho, olha aqui o trato, cara, como corta o trato, ó. Ele não dá para as vacas, seca, joga fora. Vou empurrar lá atrás essa sujeira aqui. E aqui eu vou botar barro limpo depois. Fazer uma coisa bonita. Aqui eu vou fazer o valo depois. Vamos ver se eu consigo levar as pedras para cá também. Tirar as pedras primeiro. Vamos ver como é que ele quer aqui. Tô com o vidro sujo. O limpador para ver se limpa aí, tirar um pouco de pó, ver se consigo tirar essa pedra aqui, ó. Mexe, ela mexe, então tem que começar daqui para fazer lugar. Fazer um murinho para ver se fica, né? Pedra é boa. Ver se dá para fazer o muro aqui. Tem que ficar mais bonito. Fazer um buraco para botar ela dentro, né? Daí ela não pula para frente. Pedra embaixo aí, ó. Vamos ver se dá pra virar a bicharéia aqui. Pedra aqui também, ó. Thank you.
bem esmachadinha, é boa para botar por cima depois, né? Então vou botar primeiro aquelas feias embaixo. Calha porque é cara. Tem que cuidar com as calhas. É, Daniel, tem que cuidar com as calhas aí. Se ela pega ele aqui já. Tiozinho, galera, me brigou outra vez que eu tava aí. Coitado, a gente é boa. Me encheu o saco lá porque bati a concha do lado dele, assustei o homem. Sempre. Oh.
Aspetta! Tirou o chapéu lá. Consigo botar ela certinha ali. Thank you.
eu só vou botar o barro pra cima, depois eu vou arrumar aqui. Tem que ter mais pedras, deve ter aqui, ó. Sai água até nas pedras, gurizada. Essa dá pra deixar. Tem bastante espaço ali. Mas é daqui pra lá, ó. Embaixo ali, né? Aí, gurizada, ficou aqui, olha. Vou fazer uma valetinha só pra água sair aqui no canto. Só um pouquinho, ó. Água que vem aqui do muro, ó. Ela vai vir ali. Aí ela vai correr pra cá, né? Deixar com queda pra dentro aqui, ó. E aí ela não vai lá no rancho positivo. Primeiro ela corria tudo lá. Descer lá do posto, ela vai passar aqui, ó. Ela vai correr aqui na beirada. Ela vai descer lá na beiradinha do valo lá. Agora eu vou botar aqueles 5 ou 6 tubinhos ali. Aqui para subir, né? Deixa ó, a água que tá saindo do barranco aqui, ó. É pro gado subir, ó. É uma estradinha, né?
O certo seria descer lá, né? Mas vou fazer o valinho, botar os tubos primeiro. Esse aqui. Teria que descer e fazer debaixo lá o valo. Vai vir até aqui. Ai, ai, ai. Como é que eu vou sair depois? Tá lá? Queda. Quer que a queda pra cá ou pra lá? Pode ir pra lá? Fazer a queda pra lá, tem que afundar o valo lá também. Vai dar certo, gurizada. Na queda pra lá, tubo de 30. Não tem espaço. Ver o que vai dar aí. É, gurizada, até que deu certo ali de fazer a saída. Ó. É que ali vai ficar o carregador para carregar o gado aí. Eles encostam o Toyota ali, depois quando eu descer lá, eu vou arrumar. Aqui vai ficar uma subidinha. Só para tampar o buraco aqui, ó. Beleza, gurizada? Assim ficou aqui também, ó. Vou dar uma alisada aqui para não deixar esses trilhos, ó. Agora vamos sair fora. Beleza? Fiquem com Deus, dê um joinha lá, se inscreva no canal, gurizada, tudo de bom. Aí, ó. Vamos fazer uma caixinha lá, fazer uma boca de lobo.
meio que ficou assim, ó, com as pilhinhas lá, ali vai ser o carregador. É tudo chique, bacanizado, motorizado, tá? Vamos ver agora o fazendeiro Daniel, né, Daniel? Eu acho que o tiozinho vai me brigar de novo, hein? Vamos botar mais um então. Tá debaixo das. Debaixo da abóbora tinha mais um lá. Só limpar aqui, rolar ele dentro lá. Beleza, gurizada? E assim ficou aqui, ó. Fique com Deus, gurizada. Só vou botar esse tubinho ali, tampar e deu. Tudo de bom, né, Daniel?